Sabiá, aqui morria duro. Morrer tudo de frio aqui. A neve não mata ninguém, Polidoro. Vamos entrar, hein? Então vocês vêm a quedar-se? Ah, sei lá. Escuta, vocês querem acabar com essa novela? Pelo amor de Deus, eu tô morrendo de fome, gente. Ai, pobrecito, tiene hambre. Voy a prepararles un té bien caliente, ¿eh? Un momento. Gosta minha mãe? Eu gosto da sua mãe. Mas eu gosto de comer também. Tô com fome. Bueno, ahora un pequeño lunch. Até aqui, sim. Me ajuda? Gracias. Por favor, retira la pipa. ¿Qué pipa? La pipa, sí. ¿Cómo es que es? ¿Eh? ¿Es que se ríe? Lá no Brasil no se llama pipa, ¿no? ¿Y cómo se llama? Lá se llama pito. ¿A pito? No, a pito no, es pito. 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 Les voy a preparar una comida especial. No, dígame. ¿Le gusta la perdiz? ¿Perdiz? La perdiz, sí. Perdiz es pasarinho, ¿no? Sí, un ave. Ah, que ave. Pra mim, voou é passarinho. Já gosta de passarinho? Sim, sim, sim. Ela precisava ver meu sabiá, né? Perdi não canta. Não, ela sabe que não canta. Não, sim, eu já sei que não canta. Eu estou falando. Se lhe gusta da perdiz, diga-me, el sabiá. ¿También se come? Come. Ah, lá no Brasil nós come tudo. O que vem nós passa pra dentro. Come sabiá, come pica-pau, tico-tico, come tudo. Agora, meu sabiá ninguém come, não. Não come porque ele canta muito bem. E lá no Brasil, quando um passarinho canta bem, vale muito dinheiro. Voy a traer el té. Vale. Amén, hasta que enfim veio o negócio aqui. Não pode, não pode. Este tenía que comer você. Isso aqui é uma maravilha, mas não há tatu que aguente. Não há nada melhor que cambiar de aire. E agora você vai esquiar. Eu não, que me caigo todo na neve. Você não vai cair, não tenha medo. Vem comigo, eu vou ensinar a esquiar. Thank you.
¡Porcaría! Agora você vai por esqui. Deixa que isso se responda. Não vai botar nada. Ô, dona, vê o meu dinheiro que eu quero voltar pra minha terra, dona. Ah, depois falamos desse negócio. Ai, meu São Cipriano. Já está listo. Agora você vai saber que bom é isto! Ai, eu vou cair! Segura! Segura! Vou trabalhar.